Levantamento inédito feito pelo SBT Interior revela os dias e os horários mais perigosos para circular no trânsito de Araçatuba. Dá uma olhada. Tatiane perdeu o marido em um acidente de trânsito em julho deste ano. O promotor de vendas e músico Luiz Fernando Souza da Silva, de 31 anos, estava em uma moto e bateu na lateral de um carro. O acidente aconteceu por volta das 2 horas da tarde de um sábado. Minha filha um dia vai casar. Cadê o pai dela para levá-la no altar? Né? Infelizmente, meu marido perdeu a vida. Por imprudência, é o achar que vai dar tempo, né? Que foi o que aconteceu no caso do meu marido. A pessoa achou que ia dar tempo de fazer uma conversão. Ele estava errado, meu marido certo. E ele atingiu o meu marido, né? Sábado e domingo são os dias mais perigosos para circular pelas ruas de Araçatuba, no noroeste de São Paulo. É o que mostra um levantamento feito pelo SBT Interior com base no InfoSiga, uma plataforma de dados do governo do estado. Segundo a estatística, do início do ano até hoje, 17 pessoas já morreram em acidentes de trânsito na cidade. 58% dos casos aconteceram nos finais de semana. O levantamento também aponta os horários em que ocorre a maioria dos acidentes. Segundo as estatísticas, o período mais crítico começa às 6 da tarde e se estende durante a noite. 54% dos acidentes aconteceram entre 6 da tarde e 6 da manhã. 27% dos casos se concentraram no período da manhã. O restante, 17%, durante a tarde. Pode atenção, sinalização muito péssima, o motorista não presta atenção, eu acredito que seja isso, cachaça, né? Embriaguez. Às vezes estão com um pouco mais de pressa também, acaba olhando para o semáforo e fala, ah, não vai vir ninguém e tal, e acaba atravessando, é imprudência mesmo. Não tem muito veículo no trânsito, né, na parte da noite, o pessoal tende a correr um pouco mais onde vem acontecer os acidentes. Os principais motivos, eles sempre voltam a repercutir, né? É a embriaguez, é a sonolência, é a distração com o celular, com o aparelho celular ou com conversa. São os principais fatores, a alta velocidade. O jeito é redobrar a atenção. Tem campanhas de conscientização, mas as pessoas elas tendem a acreditar só quando acontece na família, né? Com alguém próximo, com algum ente querido. Enquanto não acontecer, eles vão continuar testando, sendo irresponsáveis, não medindo as consequências desses atos, que pode levar a tirar um ente nosso querido aí do dia a dia.